Não, temos. Olha, cá no povo, como é que lhe chamem uma cobra? Uma cobra, chamamos a calhondre. A calhondre. E os crafanhotes. É que essas palavras são todas nossas. E logo temos os pássaros também, alguns que lhe chamem os papefigues. É que nós, a quase, temos muitos nomes nossos que não sabemos nem falar a espanhola. São nomes nossos. Agora mesmo, a poipe. A poipe. Isto também é um pássaro. Que lhe chamem. A sarangunha é a cigüenha. Em espanhol é uma cigüenha. Nós lhe chamamos a sarangunha. É que sei, as águilas. Bueno, isso também é espanhol e é português. Mas agora também não sei, assim. Não me lembro, tem que haver, porque como te disse, isso, há mais. Há mais. Uma abelha, A abelha também. Isso também se chama assim, a abelha. vespa. A véspera, não lhe chamamos às avésperas. Mas, bueno, a véspera é uma coisa e a abelha é outra. E luciérnaga, Essas não sei, também lhe chamarão ou lucerna. pirilampo, pode ser, Não sei, isso já não sei. libelinha, Não. mosca mariquita, saltamontes, O saltamontes lhe chamamos o crafanhote. São os crafanhotes. a matriz religiosa, Essa lhe chamamos a tercinha. Teresinha, Tercinha. a pulga. A pulga é uma pulga. E em Portugal a garrapata é uma carraça. E nós chamamos garrapata. E había algunas canciones que se dedicaban a los niños cuando, yo no sé si se acuerdan. Homem, antigamente a gente andava em as lavouras e antigamente não é como agora. Antigamente sempre se andava a cantar. A minha avó sempre diz que esses campos era sempre tudo uma alegria. Vinham as mulheres a apanhar a boleta aí para o sindicato. E diz sempre a canta. Há uma. Esse é também muito de refrões. Há um refrão e também que é antiga, que lhe chame. Ainda agora cá cheguei, venho do Ribeiro do Gato. Venho de apanhar boleta no milhar do sindicato. Há muitas, e que antigas, essa é muitas também. Sim. E lembra como alguma música? Se pode cantar uma? Só uma. Sim, a de. Bem, é sempre canta a mesma, a da Pera Verde. Já lá vai, já sei que é bom, o tempo que te amava. Já lá vai, já sei que é bom, o tempo que te amava. E tinha o olho se não via, aí nessa igreja que eu andava. E tinha o olho se não via, aí nessa igreja que eu andava. Destes-me uma pera verde, para ela me durar. Destes-me uma pera verde, para ela me durar. Ai, você cuida que mangona, ai, você não há de enganar. Ai, você cuida que mangona, ai, você não há de enganar. Você não há de enganar, você não me engana, não. Você não há de enganar, você não me engana, não. Ai, o pere, o verde pere, ai, o pere doce limão. Ai, o pere, o verde pere, ai, o pere doce limão. Castelinho, tens figueiras ao redor. Castelinho, tens figueiras ao redor. Ai, tem rapazes como a lua, ai, raparigas como o sol. Ai, tem rapazes como a lua, ai, raparigas como o sol. Essa é a cantiga. E Castelinho? Castelinho é por mor que o nosso povo. Aqui ao redor dos povos, ninguém o conhece como se diz. Toda a gente conhece aí em Portugal, é tudo Castelinho. Porque dizem que antigamente, como isto foi assim fundado por portugueses, eram como casals de casas, eram uma casa aqui, outra casa ali, outra casa ali, e quase toda a gente lhe chamam Castelinho. E por isso diz Castelinho, Castelinho, tens figueiras ao redor, que tem figueiras ao redor, tem rapazes, tem muchachos como a luna e muchachas como o sol. Sim. Anfíbios, caracol, O caracol também lhe chamam assim, né? babosa, Também. zebra.
É que a monte, a cobra é uma culebre. E somos o pardal. O pardal é o como se chama agora em espanhol? Se me lembro. Vamos lá, vai. O gorrião é o pardal. O que pisco? Merlo? A merule, uma merule. Andorinha? A andorinha, cá não, cá lhe chamamos golondrina. Isso é a espanhola também. Sim. E que animal há que entra nos gallineros, arrasam os campos ou atacam a ganância? Homem, a raposa. E se faz algo para combatê-los? Agora já não, homem, agora está proibido. Antigamente era o ferro. O ferro, em espanhol, chama-se o cepo. O ferro é uma coisa sem que se põe e põe-se o cara é para matá-la, porque isso já sabes. Donde antigamente também muita gente se governava disso, porque a pele da raposa era muito cara. Igual que a pele do coelho, isso tudo. Donde antigamente muita gente se dedicava só ao ferro. Dinho para amanhã a trabalhar e põe o ferro. E logo vim a casa. Olha, o pai de um time, para amanhã sempre tinha costume de ir a dar a voltinha, a ver se matava uma perdiz ou um coelho, o que for. E logo a mulher partia e vendia a quartos. Era vendida a quartos. Era uma carne muito cotizada antigamente. E se aproveitava a pele. Tudo se vendia, tudo. Mas é que isto trocou tudo de uma maneira que agora já não custa nada. É tudo barato. Mas de onde isto tudo se aproveitava? E a raposa também. A pele da raposa, muita gente ganhava um bom jornal com isso. Com andar a ser a pôr o ferro. E de onde não havia nada proibido, agora que é tudo proibido. Bom, é verdade que isso é matar animais. Mas também eles nos matam as galinhas. Também não sei o que é pior.